Existem lugares que você visita e existem lugares que transformam a maneira como você vive. Na Praia da Pipa, onde as falésias avermelhadas encontram o azul infinito do oceano, nasce um empreendimento criado para quem busca exclusividade, natureza e qualidade de vida. Pipa Ubaya Falésias. Exclusivo por natureza. Um condomínio residencial que une arquitetura contemporânea, paisagismo integrado e o privilégio de viver em um dos destinos mais desejados e valorizados do Nordeste brasileiro. São 71 apartamentos distribuídos em 12 blocos, com plantas inteligentes, de 1 ou 2 dormitórios, jardins privativos ou amplos solários, projetados para proporcionar conforto, privacidade e conexão permanente com a natureza. Aqui, cada detalhe foi pensado para oferecer uma experiência completa. Piscinas, espaços de convivência, áreas gourmet, segurança com controle de acesso 24 horas e uma infraestrutura que convida você a desacelerar. Pipa Ubaya Falésias. Exclusivo por natureza.